Eu sou Valmir Salles, do canal Garagem Orgânica. Eu vou mostrar para vocês como cultivar o quiabo, do início à colheita. Mas antes de mostrar o vídeo para vocês, se possível, se inscreva aí no nosso canal, manda aí aquele like, ele fortalece muito o nosso canal. Curta a nossa página no Facebook, @garagemorganicavrs. Compartilhe com seus amigos, quem sabe os seus amigos, o vizinho, tem desejo de ter uma horta na sua casa. E por motivo de um mínimo de conhecimento, ainda não deram esse pontapé inicial. Nós vamos ensinar ele, auxiliar ele nesse sentido. Vamos para o vídeo? Como falei para vocês, para plantar o quiabo, vocês precisam de um vaso mais ou menos como esse. Um vaso de aproximadamente 30 cm de fundura e 30 cm de largura. Você vai preparar esse solo com 50% de terra boa para plantio, substrato ou terra vegetal, 25% de esterco bovino, 25% de húmus de minhoca, e põe uma quantidade mínima de vermiculita e de areia de construção para ficar solto assim, ó, para a terra ficar bem leve, aerada. Aqui mesmo, depois que fizer a irrigação, ele vai permanecer assim, ó, esse solo vai permanecer solto. Esse é um dos princípios. Mas aqui também você pode comprar a semente dessa forma aqui, ó, as casas que vendem produto agrícola. As sementes são essas aqui, ó, para vocês conhecerem. E nós vamos falar, mostrar para vocês duas formas de plantar o quiabo. A primeira é através do berçário ou sementeira. Você põe aqui um pouco de substrato com uma mistura de húmus de minhoca, é o que eu fiz aqui. Colocou húmus de minhoca, faz uma covinha rasa aqui, 1 centímetro de profundidade, põe duas sementinhas aqui, se quiser pôr junto, põe, então põe um pouquinho separado, cobriu aqui com um pouquinho só de terra, só é regar. Essa é uma forma que você vai plantar. 14 dias depois, ela começa a germinar, com aproximadamente 20 dias, ela vai estar nesse tamanho aqui. Ela estando nesse tamanho aqui, já está nos dias de fazer o transplante. Você vai tirar ela da sementeira, vai fazer uma cova dessa forma aqui e plantar no vaso. Esse é uma das formas de plantar. A outra forma também de plantar, você pode plantar direto no vaso, no local definitivo. Você faz uma covinha aqui, outra aqui e planta duas sementinhas em cada cova. Cobriu aqui, é só irrigar levemente e está plantado aí o seu quiabo. Aproximadamente com 60 dias ele vai começar já a florescer. Com mais 15 dias após florescer, ele já vai ter esse quiabo na condição de colher, como eu vou mostrar aqui para vocês. Esse quiabo maravilhoso. Veja bem o tamanho do pé desse quiabo. Ó. Esse quiabo está mais ou menos aproximadamente com 70 dias. E já tem aqui uma quantidade boa de quiabo, mais outro aqui. Ó. Isso aí, pessoal. Tudo orgânico. A gente se esforça o máximo para que tudo que for utilizar nele aqui seja tudo orgânico. Desde a adubação, o solo, até alguns inseticidas, né, que a gente vai utilizar aqui, a gente põe tudo orgânico. Em outro vídeo a gente vai mostrar para vocês, né, como fazer os inseticidas, adubação, tudo orgânico. Agora eu vou colher aqui, nós fazer um cozido, pegar minha tesourinha aqui. Isso aqui, muito maravilhoso. Olha o tamanho desses quiabos. Isso aí, estão ainda novinho, mas a ideia é essa mesmo, é colher quando ele está novo, para não ficar muito duro. Olha o tamanho desse quiabo. Dá quase um palmo esse quiabo. Esse aqui ainda está pequeno. Daqui mais uns 3 dias, esse aqui vai estar bom. Vamos tirar mais desse outro aqui. Olha o tamanho desse quiabo. Não espere, pessoal, muito para iniciar aí a sua horta. Isso é uma maravilha, uma terapia. Eu chego do meu serviço, como cheguei agora de pouco, e a gente fica aqui nessa horta. E isso é uma terapia muito boa. Então, é isso aí que eu queria mostrar para vocês. Põe uma horta na sua casa. Você vai ter isso aqui, ó, tudo orgânico. Você vai saber o que você está levando para sua mesa, para os seus filhos, para vocês comerem, tá bom? Então a gente deixa aqui já um encontro marcado em outro vídeo. No próximo vídeo a gente vai mostrar para vocês também um outro cultivar. Eu sempre gosto de ensinar início, meio e fim. Manda aí aquele like, aquele joinha, se você gostou, se inscreva no nosso canal, compartilhe com seus amigos, curta lá nossa página no Facebook, @VRS, Garagem Orgânica, e aí você vai estar nos ajudando. Então, fica assim, até o próximo encontro. Tchau!